I'm begging, begging you to put your loving hand out, baby. I'm begging, begging you to put your loving hand out, darling. Right. Be sane. Meus amores, vocês acham que eu tô fumando cachimbo só? Uhum. Olha aqui, presta atenção. Aqui, ó. O robôzinho aqui tá trabalhando sozinho. Eu só tô de olho, sabe? A hora que eu quero, eu clico aqui, dá uma parada nesse robôzinho e ele para de funcionar. Tô de olho só. Fazendo minhas paradas, meu cachimbo fumando, meu cachimbo vazio. E o robô tá fazendo o trabalho dele. Aqui cada um faz o trabalho dele. Olha aqui, presta atenção. Presta atenção. Sobe. Meus amores, mostrei pra vocês hoje o robozinho. É o seguinte, tem dois tipos. Na verdade, lá tem um teste. Então, tem um valor que, tipo, esse valor você não pode nem sacar, nem pegar, nem nada. Esse valor pra testar, pra você aprender. Pra você se bater mesmo, sabe? Então, é, não é real o valor. E tem outra conta que você faz, é real. Só que tem que cuidar muito, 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 sabe? Porque não é brincadeira não, entendeu? Você pode perder muito, pode ganhar também, beleza? A primeira coisa, tem que estudar, tem que aprender. E o robôzinho é mais fácil, porque você consegue, tipo, deixar ele limitado, entendeu? Tipo, você tem um jeito de segurar ele. Mas em breve eu vou postar mais pra vocês entenderem. Fica complicado. Metatizir, metatizir, lamil tufi, ma'ilu aizir. Beleza, vocês não têm ideia do quanto é bom ter um carro à minha disposição. Me ajuda muito no meu dia a dia. Olha aqui agora, esse meu carro do Unidas Livre, o serviço de assinatura da Unidas que eu já falei para vocês. O preço maravilhoso, você arrasta aqui para cima, você vai direto pro site, você escolhe a promoção maravilhosa que você vai gostar e escolhe seu carro 0 km. É top demais. Só arrasta pra cima e vai direto pro site da Unidas. Tamo juntos e bora pra cima, Unidas! Alô, família! Olha quem brotou hoje na resumo aí, ó. Esquece, vai vir a pura, meu filho. Vamos nessa. Esquece. Tem um cara aqui que o nome dele é meio inglês, se falar, é causar. Como é que vai dar? Explica aí, patrão. Causar ou Caizar? Caizar. Aí! Acertei agora, né? Como é que foi minha bolinha lá? Caizar. É, esquece. Presta atenção. Olha quem tá na casa, fudeu, ó. É nóis, esquece. Resumo pra doutora, esquece. Resumo, tamo juntos. Valeu, irmão. Deus. Tô com o árabe aqui, ó, que não fuma narguilha, ó. Só passa álcool. Só café e passa álcool. Bom dia, caracos. Beleza? Hoje tô aqui em Curitiba, tô com Mari. E tô com nesse instituto maravilhoso da SOS 4 Patas Paraná. Gente, tô aqui com o Zuzu,
Fala aí, Zuzu, tudo bem? Oi, gente! Conta pra gente um pouquinho sobre esse instituto maravilhoso. Então, pessoal, a gente faz esse trabalho há mais de 9 anos. Oh. Resgatamos animais vítimas de maus tratos e estamos com mais de 200 animais para adoção. Gente, tem mais de 200 animais. Tem cavalo, tem galo, tem cachorro, tem gato. E esse instituto vive e sobrevive pela doação. Então vamos ajudar, né? É isso, importante muito, né? Isso. Vou mostrar pra vocês o segundo lugar onde tem vários cachorros aqui, ó. Fala aí, galera, beleza? Esses cachorros todos aqui ficam soltos. Só que agora, ó, vou mostrar pra vocês, tem muitos cachorros aí. Oi, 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 oi. Gente, agora eu vou mostrar pra vocês Lelo. E a Mari vai contar a história do Lelo. Tudo bem, Mari? Tudo bem. Aqui o Lelo. Ó, que coisa linda. Conta aqui pra gente. O Lelo, gente, a gente resgatou de maus tratos. O antigo tutor dele introduziu uma garrafa no ânus dele. Deu uma lixeira, ele ficou internado, precisou fazer cirurgia. O tutor foi preso, respondendo, né, pelo crime. Que bom. E o Lelo tá aqui recuperado e esperando uma casa agora, gente. Ele já sofreu muito, né? Agora ele merece ser feliz. Ele merece ser feliz. Na sua casa mesmo. Isso mesmo, vem, vem adotar o Lelo aqui, gente. Vamos lá, adotar o Lelo. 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 Ó, tá muito bonito. Se você não tem espaço, gente, pra cuidar um cachorro, pode doar, então ração, cara. Ajudar mensal, anual, cara, do jeito que você quiser. É importante o quê? Ajudar. Né? Isso, a gente vai deixar um link pra vocês poderem apadrinhar algum animal, fazer sua doação. Eu quero ser padrinho. Aqui, ó. Vai apadrinhar um? Vou. O sorriso gostou de vocês. Ah, eu também gostei. Ele, hein?